É o que para pele oleosa? Oi gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E como vocês já sabem, hoje é dia de spa day. Hoje eu vou tirar um momento para cuidar de mim, porque assim, gente, vontade, sendo bem sincero para vocês, vontade eu não tenho. Eu queria agora deitar nesta cama aqui, ó, e ficar deitada. Mas gente, faz tempo que eu não tiro um momento para cuidar de mim. E aí eu resolvi separar hoje, a terça-feira, para fazer esse momento, essa tarde de cuidados. Gente, vai ser cuidados simples, cuidados básicos, nada mirabolante, nada de exagero. Agora já são as 2h30 que eu cheguei do curso, fui pagar umas contas, porque a vida é feita de conta. E aí sim, agora eu vou começar o meu spa day. E eu vou lá pro banheiro lavar esse cabelo, gente, porque eu lavei, a última vez que eu lavei ele foi sábado. E desde então aqui tá muito calor. E desde então eu venho lavando e colocando creme. Eu não passei shampoo nem condicionador. Então hoje é o dia de dar aquela limpeza no cabelo e eu vou mostrar pra vocês os produtinhos que eu vou estar usando. Bom, gente, de produtos eu vou estar usando só esses três aqui, porque como eu falei pra vocês, é um spa day, porém, gente, eu não tenho tempo pra ficar investindo tanto assim, e também vai ser coisa básica. Na verdade, gente, eu queria estar usando essa linha aqui de Revê, que inclusive tem resenha aqui do canal, mas o shampoo, eu acho ele muito hidratante, eu não acho que ele vai limpar o meu cabelo assim, bem limpado, porque eu tô desde sábado acumulando produto em cima de produto. Então eu vou estar usando esse shampoo aqui, que é o de Seda by Gabi Oliveira, que pro meu cabelo eu senti que ele é um shampoo até bem limpante, porque ele deixou até um toque meio áspero, ressecado no meu cabelo. Então eu vou estar usando ele. Vou vir com essa recarga de queratina aqui da Norvec, gente, que eu preciso acabar com isso, sério. Eu preciso demais. Ela tem uma pegada de reconstrução, então eu vou aproveitar, usar, já que eu preciso mesmo acabar com ela. Vou deixar, acho que é 15 ou 10 minutos que eu deixo ela no cabelo, e vou vir finalizando com esse shampoo aqui da mesma linha, que é o Seda by Gabi Oliveira, que o condicionador, gente, eu gostei, tá? A linha possui o óleo de marula e a manteiga de karité, então bora lá pro banho. Oi, gente, agora vamos lá para a melhor parte, que é tomar banho, é lavar a alma. E vocês sabem que eu já comentei com vocês que quando o assunto é spa day, eu gosto de tomar aquele banho que vai lavar até a minha alma. E já para adiantar aqui para vocês, algumas partes do vídeo eu vou deixar mais um som ambiente, algumas musiquinhas, e as outras partes eu vou conversar aqui com vocês, tá? E aí eu aplico o shampoo, gente, fui assim esfregar o meu couro cabeludo, porque assim tava com muito produto, como eu havia falado para vocês, eu só tava lavando, praticamente só tava molhando mesmo o cabelo e aplicando creme, né? E aplicando produto. E aí, para fazer a etapa de um tratamento, eu usei essa recarga de queratina da Novex, que assim, gente, sendo bem sincera, como eu já comentei em outros vídeos aqui no canal, ela tem mais uma pegada de hidratação, tá? Pelo menos foi assim que ela se comportou no meu cabelo. Enquanto o tratamento vai agindo no cabelo, a gente quer otimizar tempo. E aí eu fui fazendo as minhas perninhas que estavam necessitadas. E eu gosto de aplicar condicionador, gente, porque eu sinto que não agride tanto a pele quando eu venho com a gilete. Gente, por favor, me salva. Eu preciso de uma dica, gente. Eu sinto muita, muita coceira nas pernas quando eu depilo na gilete. Por favor, gente, dá uma dica para salvar as minhas pernas, porque, sério, é muita coceira.
Bom, gente, como vocês viram, já tomei meu banho, já lavei meu cabelo. Gente, que sensação de paz. Coloquei essa roupinha que é mais arrumadinha, porque daqui a pouco eu tenho que sair, triste. Mas quando é esse dia de espadeio, gente, eu gosto de colocar uma coisa assim, muito confortável. Eu gosto de colocar um moletom ou uma roupa de dormir. Mas como eu vou sair, eu coloquei essa roupa mais ajeitadinha. E é isso, agora eu vou finalizar meu cabelo com esse creme aqui, gente. Eu tirei o rótulo porque eu tô esperando ele acabar pra me colocar, ver se cabe guardar meus pincéis de maquiagem aqui. Mas é aquele da Sopalwer, que inclusive eu vou deixar uma foto aqui pra que vocês consigam ver. É o Curl Style Cream. Eu acho que é alguma coisa do tipo. Então, gente, ele tem bem pouquinho, não sei nem se vocês vão conseguir ver, mas ele tem bem pouquinho. Espero que dê pra finalizar meu cabelo. E aí é bom que eu já limpo e levo lá pra ver se cabe os meus pincéis aqui dentro. Então, bora lá pra finalização. Ó, ele é bem denso, gente. Os cremes da Sopalwer são sensacionais. Pra definição, óbvio, se tu gosta e é o que tu quer. Bom, vou esperar meu cabelo secar. Enquanto isso, vou fazer uma argila no meu rosto, argila preta. Vou aproveitar para pintar minhas unhas, tanto da mão quanto a do pé. Preparando a pele para receber a argila, eu vim limpando a minha pele com essa água micelar. Ela é da Max Love e ela é de rosa mosqueta. Depois de limpar o meu rosto com a água micelar, é importantíssimo você vir retirando, tá, gente? A água micelar não foi feita para deixar na pele. Depois vem aplicando esse esfoliante da Dermashine. Ele tem duas opções. Você pode aplicar ele já vem retirando, ou você pode aplicar e deixar ele no seu rosto por 5 minutos. Eu, como estava com um pouquinho de pressa, vim esfoliando minha pele e já fui retirando ele do meu rosto. Enxaguei bem e já vim com esse tônico facial adstringente da Avon. E, gente, o importante para aplicar o tônico é sempre fazendo batidinhas, tá? Para depositar o produto. Aí vocês vão ver que eu arrastei porque eu queria que ele desse mais essa limpada e não que ele entrasse realmente na pele. E agora vim preparando a minha argila, que é a que eu tenho aqui em casa, é a argila preta. Bom, e para diluir a argila, eu usei água filtrada. Você pode estar usando soro fisiológico ou alguma máscara de hidratação, um calmante que você tem aí, tá? Eu usei água filtrada porque eu achei mais prático e é o que tem aqui em casa. Assim, gente, para minha pele, que é uma pele acneica, a melhor argila para se usar é a argila verde. Ela é perfeita para quem tem pele acneica. Porém, a argila preta também ela é muito boa. Ela tem ação anti-inflamatória e detox, e ela deixa a pele, gente, muito, muito sequinha, assim, com um toque muito gostoso. Deixei a argila agir por alguns minutinhos na minha pele e eu sempre fui borrifando água, tá, gente? E aí depois eu vim retirando mesmo com algodão, com água, e depois eu enxaguei bastante e passei um pouco de sabonete para certificar que eu tirei todo o resquício da argila no rosto. Bom, gente, eu amo a sensação de sempre quando eu faço algum tratamento, ou argila, ou alguma máscara, sempre é uma sensação de quando eu retiro, sério, eu amo. Gente, e esse creme, eu comprei ele recentemente, ele é o Tatracta. Eu não sei se vocês conseguiram ver lá eu mostrando no banheiro, mas é esse aqui, ó, ele é o da Tracta, é o Hydra Aqua Gel. Ele é com ácido hialurônico e a base dele é a base de gel, que pra pele oleosa, gente, é simplesmente
Perfeito. A pele, inclusive, super absorve muito bem. Me conta aqui nos comentários se vocês querem que eu traga a resenha desse creme hidratante que eu estou amando, gente, demais. Vou esperar mais um pouquinho a pele dar mais uma absorvida e vou me aplicando o protetor solar, que é esse aqui que eu tô usando, ó, da Garnier Skin Active. Ele é fator de proteção 30, tá? Então eu vou esperar mais um pouquinho a pele dar mais uma absorvida pra me vir aplicando o meu protetor solar, que não é porque eu não vou sair de casa que eu não preciso usar o protetor, né? E é isso, gente, agora eu vou pintar minhas unhas, porque enquanto eu deixei a argila no rosto, eu achei que eu iria pintar minha unha, mais que nada, fui acabar de editar vídeo, porque realidade, né, gente? Realidades. Agora eu vou pintar minhas unhas, vou fazer um chá, talvez, porque eu não sou muito chegada a tomar chá, mas estou tentando criar esse hábito. Vou ver se eu assisto alguma coisa aqui no YouTube, ver também porque eu preciso ler alguns livros, porque nesses momentos eu sempre falo e sempre friso aqui pra vocês, né, que nesses momentos nós não viemos apenas cuidar da aparência, mas que nós viemos cuidar e nutrir também o nosso interior, que é tão importante do que a aparência. Bom, gente, não é outro dia, é o mesmo dia, tá? Só que eu já fui lá em cima, resolvi o que tinha pra resolver, vim pra casa, e aí eu resolvi tirar aquela blusa, porque essa aqui é do Vi. Aí eu peguei e coloquei essa porque fica mais confortável, porque eu vou estar me abaixando, etc, ainda vou pintar minhas unhas. E aí resolvi colocar essa blusa. Vou ficar assim arrumadinha, porque daqui a pouco o Vi tá em casa, então assim, né? Ele vai me ver ajeitadinho. Esse branco eu vou pintar os meus pezinhos bonitinhos e a mão eu vou pintar com esse cinza aqui, que é a cor, que o nome é Recomeçar. E aí a mão eu vou pintar de uma cor mais escura, porque, gente, eu não acerto pintar minha mão de branco. Eu sempre deixo o esmalte borrado. Então, pra evitar a dor de cabeça, eu vou vir aplicando esse esmalte aqui que eu também achei lindo. E bora lá, né? Enquanto eu tô fazendo a minha unha, me conta aqui embaixo, você já separou um momento pra se cuidar? Eu sei que é começo de semana, mas me conta aí, semana passada, você conseguiu tirar um tempo pra você? A gente quer dar conta de tudo, a gente quer abraçar o mundo, mas a gente não consegue parar se uma hora, 10 minutos, pra gente dar atenção pra nós mesmos, porque a gente é tão importante quanto os outros. E uma coisa que eu sempre gosto de falar muito pra vocês, que não é só cuidar da aparência, não é só eu fazer minhas unhas, não é só eu passar uma maquiagem, fazer uma argila no meu rosto, não é só isso, eu também tenho que nutrir e cuidar do meu interior, que ele é tão importante quanto o meu externo. Então sempre nutra e sempre mantenha o seu coração em um bom lugar e um bom terreno. Foi esse o vídeo de hoje, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal se ainda não é inscrito. Um grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo aqui do canal. Tchau, tchau, gente.